Bom, trazer aqui agora, vem pra cá, a nossa caixa premiada. Eu falei que o Correio Manhã, valeu, John, o Correio Manhã é pé quente, meu filho. Eu quero saber quem é que vai levar os três prêmios de uma vez só. Onde será que tá aqui, hein, John? Onde será que tá, hein? Bora liberar o telefone, 3216515, 3216515. Ó, pode liberar, raposinha? Tá liberado! O primeiro que ligar aqui, ó, vai escolher uma das quatro caixas. Todas elas têm presente, todas elas têm prêmio pra você. E em uma delas, os três de uma vez só. Vale feira, vale gás e o vale churrasco também. Alô, bom dia, com quem eu falo e de onde falo, hein? Fala aqui de Mangabeira, com a Alba daqui de Mangabeira, João. Qual o nome? Dona Alba de Mangabeira? É. Ô, dona Alba de Mangabeira, um abraço pra senhora, um abraço do João. Manda um abraço pra todo mundo e pros seus vizinhos, tá bom? Ah, como é que é, o Anderson? Qual Mangabeira é, dona Alba? Mangabeira 1. Mangabeira 1. Um abraço do João para todo mundo aí de Mangabeira 1. Dona Alba, tem muita sorte? É uma mulher de sorte? Só de ter conseguido a ligação já tem muita sorte, né, dona Alba? É, para conseguir tem que ter sorte. Não é? Porque é difícil demais. Tô todo mundo aqui querendo essa ligação, a senhora conseguiu. Ó, tô torcendo para a senhora levar os três prêmios de uma vez só, porque o João, o Correio Manhã é pé quente. Vai, vamos ver. Vai, dona Alba, escolhe. 1, 2, 3 ou 4? É, eu não sei se eu sou parceira. O que vier é bom, tá ótimo. Que coisa boa. Eu vou tirar número 3. Número 3. Tá vendo? A senhora já é grata. Grata por ter conseguido a ligação. Já é grata, né, por estar aqui participando. E o que será que ela levou aqui, hein? É uma mulher... Ó, nem olhei aqui. É uma mulher de sorte, é, ô, dona Alba? Mulher de sorte, é? Deixa eu ver. Mas eu tenho sorte, que tenho saúde, tenho Jesus, eu tenho sorte. Eu não tô dizendo. Eu não tô dizendo que o Correio Amanhã... É pé quente, meu filho. Olha o que a dona Alba levou. Eita, coisa boa. Os três prêmios de uma vez só, dona Alba. Eita, coisa boa, mulher. Levou aqui, ó, o vale churrasco, o vale feira e também o vale gás, tá bom? Fica na linha, dona Alba, não desliga, fala com a nossa produção, tá bom? Beijo pra senhora. Okay. Que coisa boa.